E aí, gente, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Esse vídeo aqui foi um vídeo totalmente de última hora, mas que era necessário e eu não lembrava. Então, a gente veio aqui num shopping que é meio uma galeria em Paris, que tem muitas lojas. É Sephora, Zara, H&M, que é H&M, que é muito famosa aqui por ter coisas muito baratas. E tem, nossa, é tipo, é um shopping, gente. Aquele chama de shopping, é galeria, né? É, fórum. Fórum. E aí a gente vai na loja, eu vou mostrar tudo pra vocês, os valores. É bom que a gente compara também pra ver quanto que é no Brasil. E aí antes de mostrar tudo, você vai curtir, comentar e se inscrever no canal se não for inscrito. Spoiler, eu soube que na Sephora tem o Blush Chanel, que tá Black Friday por R$500. Gente, isso convertendo já. No Brasil é R$1.000 um perfume desse. Então você comprando por 500 é metade do valor. E R$500 é um perfume tipo nacional, assim. A gente tá muito ansioso, então vamos ver com a gente tudo que a gente consegue ver. Vimos nessa H&M comprar umas coisas de frio, porque não tá dando. E aqui dizem que é mais barato as coisas, né? Então vamos comprar, vou mostrar pra vocês o preço aqui dos casacos, das toucas. Aqui é tipo uma Renner da Europa, sabe? Olha esse daqui como é diferente, mostra aqui, mano. Todo de pelinho, assim. Ficou muito lindo, gente, e muito quentinho. Esse aqui tá por 49, que dá... 250. Gente, pelo amor de Deus, de graça o negócio. Isso aqui no Brasil pode botar R$700, 800. O Gui achou essa daqui por 20, 29. É um 3, sobretudo 6, 9, normal, 2. Assim. Eu não sei se eu levaria esse, porque, tipo, eu tenho um preto, você tem um cinza. Então, mas não tem o bege. Ah, tudo bem. Mas, era melhor, não era melhor levar outro acabamento? Tipo, eu não tenho nenhum desse, assim. É isso, é. Eu queria provar, mas acho que ia ficar apertado em mim. Deixa eu ver. Tá, vamos ver. Gente, o Gui achou essa daqui, ó. Que é tipo um puff enorme, gigantesca, que ela tá no chão. Por... ela é 19 euros? 49. Dá R$250. O mais barato que a gente achou foi esse aqui, ó, que tá valendo muito a pena. É, o mais barato, exatamente, é nessa área aqui, sei, ó. Que aí tá quanto? 19? Esse tava 29. 29. Também achamos uma calça cargo preta, que ela tá por R$19,99. Tá bem barato também, R$100. Ah, eu consigo no Brasil? Consigo. Tá bem bonita essa. Mas primeiro a gente vai analisar tudo pra ver o lugar melhor que a gente compra. Essa tá 25. A gente vimos em outro andar aqui, o menos 4, que eu acho que é masculino, sabe? Aquela era feminino. Eu amo aquela seção, mas a gente vai ver se tem alguma coisa preta mais clássica, assim, masculina, sabe? Gente, chegamos na seção masculina e tem bastante coisa, inclusive. Nossa, acho que eu nunca vi tanto casaco diferente. Esse é aquele que a gente tava vendo, será? É outro. 25. Acho que esse é a versão masculina daquele. E tem esses puffs aqui, gente. Olha as opções. Geralmente você só encontra um, né? Tem até esse meio mostarda que é lindo, ó. Tem preto. Inclusive aquele que a gente tava olhando pro Gui lá em cima. Esse off-white. Tem o verde militar, o azul. O marro, nossa, tem muita opção. Muita opção. Calça cargo também, ó. É, quanto que tá a calça cargo, será? 34. Ai, a calça tá, essa aqui tá um pouquinho cara. Olha esse, gente. Me incomoda muito isso aqui, ó. É, a gente comenta que isso aqui fica, parece muito Braz, sabe? Esse pelinho tá 79 euros. Mas também é o casaco. Quanto que dá 79 euros? Uns 300 e pouco, gente. Mas, tipo, imagina isso aqui no Brasil, é isso que eu fico pensando. Essa é tipo aquela coisa que você gostou branca. Ah, é. Ela é maior, ó. Esse é um off-white também. No vídeo tá bem clarinho, mas ela é um pouco mais escura. Quanto que tá? 59. Mas oversize, gente. Sim. Aqui também tem muito essas calças vinil, gente. Que lá é muito difícil de achar. Tá 50 euros. Cara. Porque eu consigo lá no Braz por 100, uma calça dessa. Gente, olha que lindinho esse. É, esse é mais fininho. Você pegou lá em cima, era. Mas ele é um tecido de pelinho. Parece aquela fantasia da Eli, de ossinho. 30 euros, ele é um casaco mais fininho. Aquele lá de cima que eu mostrei pra vocês, o branco, nossa, tá incrível. Eu queria muito comprar essas luvinhas. Tá R$15,99, né, no caso. É tipo uma luva daquelas. Mas acho que na rua tá mais barato, não tá? O cachecol também tá 15 euros, gente. Quanto que tá lá? Acho que tava 10, não era? É, por aí. Nessas banquinhas assim da rua, gente, tá muito mais barato. Tanto a luva quanto o cachecol. Diferente essas meias, gente.
das batatas Lay's, tem do Simpson, tem do Grinch também. Olha que legal. Elas estão 3 por 2. Só vamos ver o preço, quanto que tá. Tá saindo por R$3,99. Ah, as meias até que tá ok, né? Se fosse lá no Brasil, personalizado assim. Aqui é a Zara, estamos entrando agora. Tá, vamos ver o que tem. Tá muito cheio, gente, a Zara. E todo mundo com a sacolinha. Como que se diz? Nossa, tá mesmo. Que loucura, né? Você viu? Você quer ir lá primeiro? Essa loja é do quê? De CD, livros, olha ali, music. Ah, de eletrônicos. Gente, o Gui achou esse sobretudo aqui. Ele tá... R$149, mas aí tem um desconto de 40%, que vai ficar? Boa pergunta. Mas vai dar, acho que uns 60 euros, eu acho. Por aí. 65. Mas eu acho que não vai caber meu braço, não, ó. Pequeno, é, vamos segurar pra ver se vale a pena no final das contas. Todos pra saber o preço dessa touquinha, gente. 15 Quanto euros. Que tá? 15 euros. Esse aqui tá 17. Ah, o preço da Disney. Fica bem, né? Nossa, esquenta muito. Esquenta muito mesmo. O preço da Disney, gente, da orelhinha. A Disney não é caro não, os produtos, se você comparar. Esse aqui tá bem lindo, gente. Mas olha só, 149 na H&M. Tá bem mais barato. Bem mais barato mesmo. Saiu daquela e tá indo pra outra Zara que é em frente, que é a Zara Man. E a gente vai lá também pra comparar os preços. Eu achei mais interessante, por enquanto, a H&M mesmo, né? Nossa, tem muita variedade. Gente, olha isso aqui. Bem parecido com aquele, né? Talvez o outro seja mais quente, eu acho. Ó, bota a mão, será? Esse parece ser mais pesado. É, esse é bem quente também. Mais pesado. Quanto que tá esse? 69. 49. Ah, o mesmo preço. O mesmo preço, então. Também, talvez ele fique menos. Sendo que é Zara, né? E outro a gente tava provando, tinha ficado meio madame, assim. Aí vamos ver o que a gente acha. Esse aqui, gente, a coisa mais linda do mundo. Tá 70 euros. Muito lindo, gente. É um dos meus preferidos. Nossa, tá muito bonito. Muito, tem muitos detalhes. E esquenta muito também. O Gui queria muito comprar esse daqui, ó. Que é um preto de puff. Camadas e camadas, gente. Mas também tá 100 euros esse. Aqui é a seção do Seiyo, né? Que é menos 40% do valor. E tem um, nessa parte de trás, tem uns casacões, assim. Nossa, olha esse daqui. Uhum. Gente, quanto, qual é o valor desse daqui? Parece uma ovelha também. Agora 79. Tá em cima dele. 79 menos 40. Ou é só do azul ou do vermelho? Gente, o menino... E ele fala português, inclusive. E a gente perguntou em inglês. Ele fica 40 euros. 48. Nossa, tá bom. Mas eu tô com medo de ficar parecendo uma ovelha com isso aí. Prova que você vai descobrir. Vamos ver. Ah, eu gostei desse, é bem diferente. Esse aqui da frente. É, né? E olha esse daqui. Tá 79 também, né? 89. Mas aí todos mas eles têm 40%. É ouro, gente, socorro. E ainda tá com 40%. Fizemos compras na Zara. Vou mostrar pra vocês tudo depois. E aí o Guilherme morre de vergonha de conversar com as pessoas. Eu falando inglês aqui, eu já tava papapá. Aí eu vai falar com ela, porque eu queria saber. Ela do caixa, se era barato realmente pra eles. Porque, gente, um casaco desse por 35 reais no caso, que seria euro pra eles, isso tá de graça. Tipo, o que é 35 reais no casaco, gente? Aí eu fiz o Guilherme perguntar pra ela se ela achava que era barato pra eles. Ela falou, sim, é muito barato. É... Ela falou o quê? Praticamente ela falou assim, preço de banana, não foi isso? Foi. E aí a gente falou que no nosso país era tipo 5 vezes mais que o valor, 6 vezes mais. E ela na hora ela falou assim, nossa, qual o seu país? E aí a gente falou Brasil, ela, ok. Tipo, no Brasil vai ser mesmo, assim. Ela ficou chocada quando a gente falou que era tipo 5 vezes mais que o valor. Gente, todo mundo tá entrando nessa FNAF aqui. FNAF não, é FNAC. Que vende DVDs, vinis. Etc, eletrônicos. E a gente ficou curioso pra saber o que é que tá rolando aqui. E a gente tá usando na viagem inteira, vocês sabem, né? A Instax. E aqui tem todos os modelos, inclusive aqui imprime as fotos do celular. Que tá 109. Caramba, amor, isso é tipo R$1.000. Gente, essa imprime do celular, a Instax, ó. E tá 109. Que legal, inclusive aqui no, na lojinha da Instax dá pra tirar foto. Do mostruário mesmo. Pegou? It doesn't work.
Será que tá com pilha? Tá, tá. Deixa eu ver como é que... Tira isso aqui, ó. Peraí. Tira isso aqui, ó. Puxa isso aqui. Não, isso aqui é pra tirar as pilhas. Segura aqui, amor. Ah, pede ajuda pra elas ali. Gente, essa segunda pegou. Agora vamos ver se vai sair a foto. Inclusive, ativou o alarme. Ai, que ótimo. Eu acho que não sai a foto. Ah, ela vai colocar o outro filtro, eu acho. Não saí na foto das meninas, mas foi bom ter passado lá. Falar com as pessoas. É, então, é porque a minha Instax, ela tá dando problema que o filme não tá saindo às vezes. Isso trava muito, ela falou que nem sabia responder, na verdade, a mulher. Tem muitos vinis, gente, inclusive o da Taylor, 1989 Taylor Version, né? Mas aí, 35 euros, gente. Isso aqui da Tulipa. Nossa, tem outros, inclusive, dela. Esse aqui eu amo e tem o Turner Shawley por 25. É meio carinho, né, gente? Eu acho que na Walmart é mais barato. Olha isso aqui da Nelly Furtado, que tem Promiscuo. Cromática, gente, que lindo! Quanto será que tá o Cromática? Vamos ver. Ai! Olha! Ó, oh, o The Femme é bom, hein? 48 euros. 48 euros, gente. Socorro. Esse aqui tá 42. O Cromática eu paguei acho que foi 5. Passado que tem muitos novos, tipo da Melanie Martinez, ó. 39 euros, Portals. Também, ó, da Britney, tá 24 euros aqui, né? O Baby One More Time. Então aqui vimos só vinis, livros. Não tinha nada naquele. Quer dizer, tinha muita coisa legal, mas... É, tinha. Entendeu? Na Sephora, a Sephora é bem próxima, gente, aqui do, da Zara e dessa loja que a gente foi no último. E spoiler, eu quero muito comprar um blush Chanel, que eu vi que tá em promoção, mas vamos ver se tá mesmo. Gente, esqueci que a Huda Beauty tem no, aqui fora e não vendo no Brasil na Sephora. Tem todas as paletas. Inclusive, eu tenho essa aqui. Eu comprei, foi 600 reais lá em João Pessoa. Essa daqui, ó. É a Mitri Retrograde, alguma coisa assim. Gente, o blush Chanel aqui tá 86 de 50ml e o de 100ml tá 119, mas eu vi que tava uma promoção nesse valor. Esse aqui tá por 143 euros. Eu tô muito na dúvida, porque o de 50ml tá 100 euros. Aí vamos ver no Google do Brasil quanto que tá, porque eu vi a Halense, eu acho, postou que ela comprou por 500 reais. Aí eu não sei se foi realmente esse ou se foi do 100ml. E, gente, tá uma área C, ó. Menos 25%, né? Aí você tem que calcular, ó, esse aqui de 69, esse kitzinho da Algomé, menos 25%. O que é que acontece? O blush Chanel no site, o de 50ml, tá 89 euros. Quando você converte, fica 430 reais. Gente, 430 reais num perfume que não é... Não é o... Como é o nome do outro? Não é a colônia, não, não é o toalete, não. É o perfume mesmo, tá? 400 e pouquinhos reais. No Brasil, é o quê? Uns 700 e pouco, não é? É metade do valor, gente. Eu vou comprar certeza. Sendo que aí o que, é que acontece? Tem que comprar no site pra poder retirar na loja. E retira em 2 hours. Então a gente vai comprar aqui no site, depois de 2 hours, a gente volta aqui pra pegar o perfume, porque no site é mais barato. Aí, ó. Gente... Esse aqui, esse produto eu recebi em casa. E ele é, tipo, incrível de bom. Exatamente esse daqui. Eu acho que é, tipo, uns 200 e pouco reais da Bioderma. Aqui é 11 euros. Tá 50 reais, é. Caramba, gente. E deixa eu mostrar uma coisa pra você. Vem cá. Que eu fiquei muito passado. Aqui na farmácia tem Caldali. E simplesmente esse kit da Caldali... Vem cá. Que tem um... Mousse alguma coisa, não sei o que, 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 por 10 euros. Nossa, que bonitinho. Gente, Caldali é caro, muito caro esse aqui no Brasil. Também tem um stand da Shiseido, gente. E aí o que eu achei ok foi esse aqui, ó, que é um creme para o rosto e o face, ó. E ele tá 22 euros. Da Shiseido, gente, socorro. Outra coisa da Caldali, gente, que tá 9 euros, é esse serum aqui com ácido salicílico. Ele é pra acne, sabe? Você coloca na região assim que tá com acne, que aí é babado, você sabe. Outros tipo de 9 euros, 6 euros, mas é que tipo pro pé, pra mão, eu não tenho costume de usar. Eu queria mais pro rosto mesmo. Aí tem alguns pro rosto que são bem baratos, como esse, mas aí também tem outros de 43 euros, de 36, sabe? Aí não sei se vale tanta pena pra mim. Esse aqui que é
22, acho que 15 tava ótimo. A gente tá indo na Champs-Élysées, gente, que fica perto desse ponto turístico aqui, que agora eu não lembro o nome, a gente acabou de ver, mas eu sempre esqueço o nome. É a Praça da Concórdia. Praça da Concórdia, que tem essa fonte, gente. Incrivelmente linda. Um verde militar com dourado e preto, ó. É muito bonita. Aqui tem a Torre Eiffel, ali. E a Champs-Élysées é bem aqui onde tem essas decorações de Natal, ó. Que são as árvores. A Champs-Élysées é uma avenida, tipo, a mais cara de Paris, não é? É. E é sempre um evento. Todo ano é um evento quando eles acendem, decoram ela e acendem ela pro Natal. Aí acho que esse ano foi dia 28 de novembro. Que, tipo, tava todo mundo aqui, teve queima de fogos, etc e tal. Ah, eu lembro, A gente viu no YouTube isso. Só pra comemorar. E, tipo, gente, é tipo Prada, Louis Vuitton, Gucci, Chanel. Todas as lojas mais ricas ficam aqui e é a mais rica de Paris também. A gente tá indo lá ser rico. Que é sempre um ponto turístico, gente, porque olha, esses aqui, inclusive, a gente nem soube o que é. Talvez sejam hotéis, mas olha a estrutura disso, socorro. Gente, perdão a câmera, tô sentindo que minha câmera tá embaçando, não tá? Tá, mas acho que é o frio. Mas é por causa do frio, gente, a câmera ela começa a suar gelado assim, e a câmera fica meio embaçada, ó, tanto é que a luz começa a ficar assim. Inclusive, hoje tá 0 graus, agora exatamente tá 0 graus. Ah, 0 graus pra mim tá ótimo. Nem quente, nem frio. Essa é a Champs-Élysées, bem no meio, gente. Lá atrás fica o Arco do Triunfo, vocês conseguem ver? A gente vai lá amanhã de manhã pra tirar umas fotos também, mas óbvio que se tá na minha frente eu não vou deixar de mostrar pra vocês à noite. Agora começaram as lojas, gente. Quando a gente vai chegando mais perto do Arco do Triunfo, né, as lojas vão começando. Porque, ó, o arco tá bem ali. Bem aqui, ó. Tudo bem que são as árvores na frente, mas tá bem ali, bem próximo. Gente, as lojas começaram, mas aí estão fechadas, ó. Adidas, a gente já viu Adidas ali. A gente viu no Google que fechava realmente nesse horário, mas a gente falou, não é possível que estejam tudo fechando. E realmente tá. Mas aí vamos ver o que a gente consegue aqui, fazer por aqui. É, tem muita gente, ó. Tem restaurante. Será que aqui é uma balada? Tá tocando a música, tá fazendo fila? Deve ser, né? Não, é... Não, é um cinema, uma balada, ó. É um cinema, ainda tá gente entrando. Que é a pré-estreia do... A estreia do Renaissance, do filme da Beyoncé. Bom, a gente precisa comprar o balde. Vai. Aqui a gente compra aqui, será? Sim, sim. Vamos ver se a gente consegue comprar o balde, gente. Todo mundo com o balde na mão. Renaissance. Ah, tá, será que estão só saindo? Conseguimos entrar aqui no cinema. E pelo que a gente tá entendendo, todo mundo já viu o filme, né? Aqui em Paris estreou hoje. Mas aí a gente vai tentar comprar só o balde na parte da Bombonieri. Que nem fufou. A gente perguntou, rapaz, ele falou que não tem, mas eu não entendi também se ele falou que não tinha pra vender ali. A gente pergunta assim, se eles ainda tinham combo pra vender. Aí ele falou que não. Aí ou ele não tem combo porque acabou, ou eles já pararam de vender e estão só... Eu acho que já parou, porque já tá acabando, né, a sessão. E como já tá bem tarde, mas a gente vai ver se consegue comprar no site e pegar amanhã, porque o combo tem um relevo assim no cavalo. E a Cinemark jamais vai fazer isso. É muito diferente o combo daqui. Essa loja, gente, que linda. Ritual. Aqui tem uma Lancôme lá do outro lado, ó. Sim. E a Galeria Lafayette é aqui. Sendo que a gente não vai conseguir ir porque já tá fechada. Essa é a loja da Louis Vuitton. Que é um prédio. Socorro, olha isso, vários andares. Eu até pensei que era só embaixo, sabe? Mas não, é o prédio todo. E a gente tá bem próximo do arco agora, do Triunfo. Gente, aqui do lado, a gente viu que tem a outra, né? A gente, caramba, o que é isso? É simplesmente uma mala. O prédio é uma mala da Louis Vuitton. Tem noção disso, gente? Essa é a loja da Cartier Paris, que fica bem em frente ao Arco do Triunfo. Esse é o Arco do Triunfo, diante dos nossos olhos. E é enorme também, mas não é tão imenso assim, né, eu acho. A torre é mais alta. Ah, não, a torre é quilométrica, assim. Gente, olha essa sessão de imã de geladeira. Esse imã é 6 euros. Eu acho que a gente consegue comprar mais barato, sim. Olha, amor, e a torre e o arco. É lindo, lindo, lindo. A torre e o arco, pra 6, né? Não, acho que a gente consegue comprar mais barato. Mas eu vi uma coisa que... Tá bem legal, amor, vai. A luva? Gente, ó. Aqui nessa loja tem umas luvas, que é o que a gente quer comprar com a coisa de Paris, né? Ó.
É da Remain. Cadê? Não, essa daqui, ó. France, Paris, Souvenir. Não, Souvenir é o nome da loja, né? Tem um negocinho Paris, gente, é muito chique. Sendo que tá 12 euros. Achamos aqui uma parte de isqueiro que eu quero muito dar pro Jeff. Esse você sobe assim, é só o foguinho. É uma barra de ouro, né? Com a Torre Eiffel aqui embaixo. E ele é aquele de gás que você acende. Nossa, o Jeff vai amar esse presente. Tá 10 euros. Aí tem esse daqui também que tá bem chique, ó. Esse aqui eu acho que é diferentão, porque você puxa pro lado aqui, ó. A capa dele, ó. Ai, mas eu acho que esse aqui tá tão mais chique, mano. É. Não sei. Mas não sei, ó. Tipo, é porque é bem pequeno esse, ó. É. E é do tamanho de um isqueiro mesmo, sendo que ele é de metal. Aqui, ó, com um capinho? Ah, eu acho que sim, gente. Vou levar um desse pro Jeff. Do lado do arco, a gente achou tipo um memorial de alguém. Polícia de França? Ah. O prefeito da polícia da França. Será que ele morreu de um acidente aqui próximo? Fica o questionamento. Gente, aqui pra atravessar o arco, você entra aqui embaixo, eu acho, porque não pode passar ali no meio, como é uma rua, ó. Aí você passa por baixo. E é isso que é super perigoso, gente, porque eles não vão parar, óbvio. É uma giratória o Arco do Triunfo. Sou historiador, vocês sabem, né? Mas pra quem não sabe, que eu acho muito difícil, o Arco do Triunfo, ele foi feito só por conta de uma vitória do Napoleão Bonaparte. Ele venceu uma guerra e aí, pra homenagear, eles fizeram o Arco do Triunfo. Olha que legal. Imagina se isso é homenageado. Tudo bem que ele já morava no Louvre, né, gente? Mas isso aqui, nossa senhora. Tem uma loja das Olimpíadas. As Olimpíadas vão acontecer aqui em Paris, ano que vem, 2024. E aí, sempre tem um, perto dos pontos turísticos, tem uma loja, tem um monumento, uma coisa bem legal, né? Acabamos de chegar no metrô. Estamos aqui esperando pra voltar pro centrinho ali no hotel. A gente vai comer alguma coisa? Consegue comer alguma coisa? Consigo. O Gui tava passando mal também, enjoo, tudo. Acho que é porque, gente, a gente não tá se alimentando direito. A gente tá no fuso horário diferente. A gente tá com muito frio. Então acaba sendo um combo de um milhão de coisas, porque a gente tá muito empolgado, vivendo muita coisa dela. Uma loucura. A gente tá com, tipo assim, quer fazer muita coisa em um dia só, e a gente acaba esquecendo de comer. Isso, e a gente também fica muito ansioso, fica feliz, é uma mistura de emoções. Aí eu acho que bate, né, gente? Não tem como não bater. A gente tirou uma foto lá no... No arco, mas não deu nem pra ver a gente. Direito, porque a câmera ficou escura. Tá um problema essa Polaroid também, gente, porque não tá saindo as fotos. Que ódio. Bom, inclusive eu tô com muito interesse em comprar aquela que imprime do celular. Eu também, tava pensando nisso, gente. Porque, gente, é 500 reais e a gente não tá conseguindo tirar foto na Polaroid, sabe? Essa que tira, que imprime no celular, a gente pega as fotos do celular e imprime nela nos filmes e sai a mesma coisa, como se a gente tivesse tirado na hora, entendeu? E sai perfeito. Agora acertamos, gente. E acertamos por conta de vocês. Thank you so much. É, a gente viu no restaurante e se ensinaram a pronúncia. A gente veio aqui no restaurante, que era do lado que a gente foi ontem. Esse aqui foi o que a gente achou mais barato, assim, no final das contas, né? Que já vai dar 300 reais a conta. E que é esse aqui, ó, Levant Girl. A gente pediu um Carafe d'eau, que é a água da torneira. Carafe d'eau. E a gente não vai pagar nada pela água. Olha aí, pagamos 50 reais na água ontem. A entrada, gente, chegou super rápido. O do Gui foi uma coisa salmão com torradas e o meu salada com queijo, que é uma delícia. A gente comeu essa daqui ontem. É, qual foi o valor da entrada? Saiu por 3 euros? A sua foi 3 euros, a minha foi 5. Isso. Gente, olha que delícia o meu prato e o do Gui. O dele é um salmão com arroz e salada e o meu é um espaguete à bolonhesa. Obviamente que a gente vai trocar os pratos uma hora. Quanto que saiu esse? Então, o meu combo era 23 euros, que era a entrada, prato principal e sobremesa. Uhum. O seu era 15 euros a entrada e prato principal. E a gente divide a sobremesa. É. E aí deu 23 mais 15... 38 euros tudo. É, gente, de qualquer forma dá tipo 200 e poucos reais. Mas a gente não ia conseguir pagar 205 reais. É, a gente não ia cobrar, não ia conseguir pagar no Brasil 100 reais no prato principal, não entrar numa sobremesa. Chegou na sua sobremesa. É um bolinho com sorvete, que delícia. Eu acho que deve ser um petit gâteau. É um petit gâteau, eu acho. E o petit gâteau daqui. De petit gâteau de Paris, olha aí. A gente tá enfadado, gente, de comer. A sobremesa saiu por quanto? 3 euros. Ah, vale muito a pena. Gente, antes de sair do Brasil, tava um calor do cacete em São Paulo. O carro é de água. Aí a gente chegou aqui, várias vezes que eu tento passar... Ah, é, agora saiu um pouco. Não, mas é que eu apertei muito antes de filmar. Mas, ó, gente.
Tá pedrado o negócio, ó. Duro, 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 duro. Eu acho que vou fazer isso quando chegar em casa. Deixar na geladeira. É. Ó. Gostou desse vídeo? Você assistiu tudo? Você vai curtir, comentar e se inscrever no canal também, se não for inscrito, tá bom? Beijo, até o próximo vídeo. Tchau!